profundas, gente. Ó. Fala, cambada de abençoado. Tranquilo com vocês. Nova pescaria hoje aqui, na Seva. Olha o tanto de cambada de glebeira aí, ó. Juninho, irmão. Guilherme, irmão. Dele, irmão. E Guilherme, porcaria. Guilherme aí, ó. Segundo dia. E o seu cara lá atrás, lá, ó. Douradinho. Lá atrás, lá, ó. O sogro do Juninho aqui, irmão. Ó, e peludinho também, peludinho veio, ó. Tudo douradinho isso aqui pra pescar com os glebeiros aqui. Vamos ver o que é que nós vamos pegar hoje aqui. Depois de uma caminhada de 10 minutos, que durou... Olha o filmado aqui, Pé. Olha, demorou uma hora. Para, peludinho. Peludinho já tá ensinando o Juninho a ser glebeiro, ó. Deu chacoalhando a água nele aqui. Isso aí, gente. Deus abençoe vocês aí. Vamos pescar aí, vamos se divertir aí. Vou tentar pegar uns armal pra vocês, uns mandinguaçu. Tentar pegar piau. Vamos tentar pescar hoje aqui, ó. Seu Carlos é pescador do Rio Miranda. Eu trouxe umas iscas boas aí. Trouxe uma selva pra jogar na hora aqui. Vamos ver o que vai sair aí. Deus abençoe cada um de nós. Vamos pescar. Deus na frente, Deus no comando. É nóis. Pegou, velho? Ô, Rafael, já pegou, bicho? Já pegou? Olha, já pegou. É, irmão. Derrubi. Pegou? Ah, não é possível, não, bicho. Escapou, velho. Escapou. É o quê? Não sei. Ele é uma mordida. A isca, ó. Opa. Ó, catou que arrancou, ó. Eita. Eu acho que era pintado. Então vou pegar ele então hoje. Aí, gente, primeiro, ó. Que é grande, hein? Pega ali, Lelém, pra nós. Desce ali, ó, na barrinha ali, ó. Pega na linha. Eita, irmão, grande da duas. Ah, porra. Ah, não. Eu quero pegar peixe com essa vara do Rafael. Olha o tamanho do bicho, gente, ó. Eita, irmão, grande. Pega aí, grande. Olha só. Pega aí, não, com castor aí, ó, o tamanho, isso, gente, tem ó. Tem que dar uns 5 quilos, pô. Uns 2 quilos, né? 2 quilos, olha o tamanho desse arma. Olha lá, o dele pegou uma traíra lá, ó. O tamanho desse arma, você quer falar que dá 2 quilos? Ó, já põe aí no chão aí, Daniel, vai lá gravar a traíra dele lá. Vou mostrar pro pessoal aqui, tá lá. Vai lá mostrar a traíra dele, né? E já pega também lá pra você gravar. Hoje vai dar peixe, gente, ó. Olha o tamanho do bruto, ó. Ó, aí ó, aqui ó, e ó, o outro lá já pegou a traíra, perdeu, Juninho, puxada? Faz isso não, rapaz, é doido, voou ali, barulhando na cara, isso é louco, esse pescador mesmo, hein, rapaz. Ó lá, traíra lá, gente, ó, e armal aqui, ó, vamos pegar mais. Lerme, olha aqui, Lerme, ó. Essa traíra aqui dá 1 quilo, pô. Ó, tamo, ui. Põe ali dentro da boca dela. Ué, o que tem? Ó. Esse é grande, hein? E olha, Guilherme, ó. Bonita, não? Bonita? Uhum. Ah, ai. Tô traído aí, ó. Lavando a jega aí, Delay? Opa. Pegou aqui, ó. 2 quilos de traída já? Ou 5 quilos? Lagoa sarada, ó, da traíra. Só pegar as bichas agora. Tamanho dessa, ó. Só tá bicha aqui. Já. Vou mostrar pra vocês, ó. Trairinha pequenininha, ó. Vou fazer uma isquinha. Vou soltar a bichinha. Pegar mais aí. Tá bom, pessoal. Vou continuar aí que vai pegar mais. Serviço, pessoal. Acaba de deixar a vara armada aqui, ó. Traíra leva embora. Vara de fibra. Como é que vai achar a vara agora, hein? E é fumo pra dedéu aqui, hein? Olha! Como é que vai achar essa vara pra agora? Cá, vai achar a vara fácil. Sai pra baixo aqui, ó. Olha ela lá. Olha ela, vara. Olha ela na frente. Vou molhar minha calça todinha. Vem cá pegar ela aqui, tá aqui, ó. Calma. Vou molhar minha calça depois que você põe meu bolso. Tá vendo? Ela lá na frente, lá, ó. Onde? Lá na frente, lá. Pode ir lá pegar, que eu vou molhar, senão eu molho minha calça. Aonde? Na frente, pode ir aí, pai. Olha ela aí, ó. Aí, pega a vara que a traíra puxou. Aí, se tiver pega ainda, né? Já pega, olha lá. Piranha, cara! Olha o tamanho! Olha o tamanho, gente, dá uma olhada. O tamanho da lapa. Eita, piranha monstro, hein? Olha. Você também é vacilão, isso que eu só traí. Não tinha levado embora lá pro meião mesmo. Mais uma. Mais uma. Pesca mais, né? Alô, véi! É uma raia! Ah, pegou uma raia! Traz. Cuidado, ferrão. Cê é louco, tio! Daí aqui a linha. É doido! Daí.
Daí a linha. Não, eu vou cair dentro do rio, né, pô? Daí a linha. Trama aí pra cá. Tá igual eu, quando pegou, peguei raia também. Daí. Aqui, rapaz, ó. Daí, pô, pra me pegar. Vem pra cá. Cuidado, mão. Cuidado, ferrão. E é bonita ela, hein? Cuidado, ô, Guilherme. Cuidado, hein? Aperte, velho. Olha, tamanho da bicha. Tira a foto aí, Guilherme, aqui. Até agora, tudo? É. 6, 5 ou 6. Olha ali, a focatina. Olha ali, ó. Essas piranhas são muito grandes, hein? Soltar as bichas aqui. Pescador aí, vamos ver. Que tô. Que tô, né, Dele? Ó, ó. Eita, perdi. Puxou bonito, hein? Bolou a linha toda, deixa eu desembolar aqui. Pega, você tá pegando poxa pra caramba, hein, cara? Outra, Lelerme, outra! 10 já? 9, né? Aham. Que traíra. Vou colocar bonito. Ela aqui, você vê, ó. Ó. Bonita, não? Gostou? Vou colocar ali no meu armazém. Lá vai, hein? Ó. Uhul! Garoto! É bruta! Mais uma! Essa é grande! Ó! Aí, gente, ó! Lapona de traíra, ó! Cantou a linha bonita, ó! Olha os outros lá, só! Olha. Os pescadores lá na frente! A mutuca aqui no meu braço, ó! Ai, mutuquinha! Tá aí, daí! Pegar mais, gente. Olha o tamanho da bichona aí, ó. Vamos pegar mais traíra aí. Lagoinha praguejada de traíra e piranha, né, Dele? Vamos ver se não arranca outra aqui. Olha lá, ó. Olha a vara dele lá, ó. Perdeu. Comendo, ó. Piranha. Piranha. Chegou a piranha, ó. Na área. Varinha aqui, ó. Vamos pegar uma traíra aqui. Outra aqui, ó. Vamos ver o que que sai aí, tá dando umas puxadas aqui. Esperando, quero pegar uma grande dessa vara aqui, ó. De bambu aqui, ó. Ó lá, levou. Ô, garota! Olha o tamanho da bruta! Olha o tamanho dessa criança, cara! Você tá louco, é bruta demais, cara! Olha o tamanho! Olha o tamanho desta piranha, gente. Gente, mas que piranha assassina e grande, cara. Olha o tamanho dessa piranha, cara. Bruta demais, cara. Não pega mais. Muito bruta, não pega mais. Ó, ó. Pega. Soltou, pessoal. Vamos pôr uma isca de novo aqui e tentar pegar. Acabou. Desceu, que eu fui deixar minha carretilha aqui pra pescar, trair e piranha. O que que esses cabas fizeram aqui? Aqui, ó, o serviço. Foi sem querer, tá treinando. Tá vendo o serviço aí que fizeram? Tá vendo, gente? Esses cabas da cidade aí, ó, dá uma olhada aí, ó. Mostra aqui, Rafael, deixa eu ver isso aí. Mostrei aí, ó, o que vocês fizeram aqui, ó. Minha nossa senhora! Tá assim, ó. A vara dele foi para lá nos matos, cara. Vai, entra aí. Não, vou sozinho não. Pera aí, eu vou te dar a vara aqui. Ó, aí eu te puxo. Rapaz, isso aqui é muito. Você não sabe nadar não, cara? Sei, cara, mas é muito lodo embaixo. Ué, pô. Entra lá. Pera aí. Olha isso aqui. Entra lá, pô, nadando cachorrinho. Vamos ver o serviço dele. Entra lá. Ui, quase que eu caí. Isso, puxa. Puxa. Reto. Tomara que esteja com o peixe. Vai lá, pô. Tem um sol aqui? Hã? Tem um sol aqui. Tem, né? Entra lá que é raso, ó.
Vai lá então pegar. Não. Você que sabe nadar, não sei não. Aí, ó, puxa. Não, não dá. Vai lá nadando cachorrinho, doido. Não, pai, tô no cachorrinho, você nada com cachorrinho, não nada só normal. Vou tirar isso aqui, pô, fica de boa. Peixe tá nela aí. Garoto. A vara vai embora, mas o peixe vem, né? Ah! Quantos com essa daqui já? Quantos com essa? É 10, né? 10 é 11. 11, né? Soltar bicho e pegar mais?